Se você precisa e usa avental com frequência, mas não gosta do plástico na parte de trás, nós temos a opção de avental sem plástico. Isso mesmo, feito em tecido de tricoline de algodão e um outro forro de algodão, ele é um avental muito leve e muito agradável para utilizar no dia a dia. É feito com viés lateral e bolso frontal. Com certeza é uma peça leve e agradável para você utilizar no dia a dia e ao mesmo tempo ficar bem protegida.